Aí galera, soltar um vídeo rapidinho pra vocês aí, ó. O Twister tá fazendo um barulho na parte de cima. Vamos tá desmontando aí pra ver o que é. Ver se é comando, ver se é tirar a tampa de válvula aí pra ver se... ver parte de pastilhamento, né? Pastilhamento, corrente de comando frouxo. Logo mais voltamos aí. Aí galera, voltamos novamente. Mostrar o defeito pra vocês daquele barulho lá. Lembra? Essa moto veio provavelmente de outra oficina, né? Eu sei lá se o dono mexeu em casa. Mas se liga aqui que era o barulho. O parafuso tá solto aí, galera. Ó. Ó. Vou mexer pra vocês verem. Dá pra ver aí, ó. Quer ver? Ó. Ó. Vou tentar focar aqui. Tá vendo o parafuso solto? E aí embaixo a distância. O barulho aqui que era. O comando tá solto. Vou estar verificando aqui, né? Ver se não espanou o cabeçote. O aperto que os caras fez, sei lá. Eu vou estar verificando a folga de válvula. Beleza, galerinha? Mas tá aí o defeito aí, ó. Tomar cuidado aí na hora da montagem. Fazer a verificação de aperto, né? Que é o básico. Torque correto, né? Nos parafusinhos, igual o manual pede. E é isso aí, não tem muito segredo não. Tomar cuidado nos pastilhamentos, né? As folgas dos pastilhamentos. Mas tá aí o defeitinho. Vocês fiquem alerta. Os mecânicos aí. Tá aí o defeito. Depois que eu montar aí, ó, eu faço um videozinho do barulho, como é que ficou, depois montada zeradinha. Aí galera, ó, dá continuidade aí, ó, porque o comando tava solto. Não dá aperto nesse, não tem aperto nesse, ó, não aperta, não encosta. Tá vendo aí? O restante tá ok, ó. Você pega nele aqui, ó. Apertadinho. Ó, encosta. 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 Esse também encosta. Esse aqui vai encostar, ó. Passa direto. Esse aqui vai encostar. Passa direto. Infelizmente... o último torque que foi dado, apertaram demais. Com a caloria, a rosca subiu do cabeçote. Aqui, para fazer, como ela fica bem em cima do quadro, ó, você não consegue vir com a broca para fazer a rosca. E nem o macho, ó, que fica muito próximo do quadro. Tá vendo? No caso aqui, é sacar o cabeçote e fazer a rosca nos dois parafusos. Beleza? Esse é o defeito aí da Twister. Aí galera, primeira partida na Twister. Lá vai. Olha o barulho da turbina. Não sei se vai dar pra ouvir não. Vou abafar o escapamento aqui, ó. Ó. Barulho nenhum, hein? Top.
alarme.